Ela é muito bipolar, cara. Um minuto chove, um minuto fica sol direto. Tá filmando. Tá filmado. Pega aqui. É pior que meu pneu tá seco. Shopping Boulevard. Esse aqui é o canal mais cheiroso da cidade. Cara do Pedro. Tá piscando? Tá gravando. Fechado aqui, mano. De novo isso? E aí, cadê o Igor, mano? Sumiu! Cadê o Igor? Sumiu. É sério, cadê o Igor? Tá ali ele. Despideiro. Com essas aí não tem como, né? Cidade para todos.
Bora pegar os caras da Speed ali. Calma aí, Pedro. Pera aí. Ai! Caralho. Ele vai esperar o cara que ele tá com a perna contundida. Só papo. Não tem perna, o Henrique não tem perna. Já vai abrir, hein? Já vai abrir. Olha, o Pedro deve dar louco. Situação da doca. Henrique, vai direto ali. Direto ali. Oi. Bora seguir reto aqui então. Caraca. Olha isso. Vai. É, dá pra bater uma foto foda aqui, mano. Deve só lá, vai mesmo. Pera aí. E tá violenta. Vai ter uma foto ali, mano. Que a gente fez lá, achei lá. Muito bonito. Valen é muito bonita, mano. Na moral.
salve aí, Igor. Tá foragido esse bicho. Tá longe, tá longe. Ah, tá aqui, mas o pensamento tá morrendo. Mano, esse sal daqui é muito lindo, ó. O portal, olha aqui. É o teu. Olha isso aqui. Foi bem-vindo esse tudo. Não, mano, o sol tá muito fino, olha lá. Aí eu tô gostando, o sol daqui é muito bonito. Não, não, a gente não se cansa de ver. E a lua já tá aqui em cima, Bela. É muito louco, mano. E é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não. Se inscrevam, dá like. Né, Henrique? É, se inscrevam, dá like. Bem blogueirinho. É isso. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.